Fala aí, gente. Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um capítulo de destruição de aliens, que será o capítulo 22. Uma luta especial, a luta entre os aliens voadores. Os aliens que têm asas, né? Porque tem alguns aliens do Ben 10 que voam e não têm asas, como o Cromático, o Artrópode, eu chamo, né? Mas esses aliens que vão lutar hoje são os que têm asa. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Os aliens participantes dessa luta serão o Insectoid, o Arraia Jato, o Friagem, o Nanomec, o Pesquidust, ou a Pesquidust, né? Preferência de vocês, porque é um alien mulherzinho, né? Mas, enfim, o Astrodáctilo e o Vampiro. E lembrando que eles estarão lutando à noite, né? Porque aqui o Vampiro tem essa desvantagem, né? De morrer na luz do sol, então eles vão estar lutando à noite em uma cidadezinha aí, pacata, né? Aí, como seria a luta deles no morro? No morro, quem ganharia seria o Friagem, o Vampiro e o Astrodáctilo. Por quê? Porque, tipo assim, o Astrodáctilo, na luta dele contra o Arraia Jato, ele mostrou ter uma força incrível, né? Ser um bom alien lutador, né? Ele deu uma surra lá no Arraia Jato. Já o Friagem, ele é um ótimo alien, como mostrado nas lutas dele na série, né? Já teve duas lutas, contando com essa vão ser três. Aí ele mostrou ser um alien muito ótimo em lutas corpo a corpo, né? Usando lá os ataques dele, os combos, né? Principalmente os que ele usa no jogo. E na série, no episódio Reserva a Última Dança, ele mostrou ser um alien muito forte, né? Ele tem uma grande força física, podendo partir ao meio uma viga de aço, né? Isso é uma coisa muito incrível. Então ele ganharia muito bem no murro. Agora, o vampiro, ele tem uma força sobre-humana de um humano mutante, né? Ou um vampiro, né? Ele é um alien forte, né? Ele já lutou contra o Malgax, né? Mano a mano mesmo. E o Lorde Trenzo, né? Que ele também pode atacar lá o Dr. Victor, né? Os Vladazens, eles podem atacar os Transilers, que são aliens muito maiores e muito mais fortes fisicamente, né? O físico deles é muito maior do que o dos Vladas, mas os Vladas aparentam ser mais fortes, né? Eles mostraram ser mais fortes, já que são os predadores dele, né? Então, esses três ganharam no muro. O resto não, porque tipo, o Insectoid não é um alien forte, né? Nem fisicamente, porque aqui ele não é bom nas lutas, nessas coisas. O Nanomec, ele é bom em luta, só que os caras são muito maior que eles. É um 2 metros maior que ele, sei lá, muito maior. Então não dava pra lutar corpo a corpo normalmente, né? Ele só consegue lutar contra, por exemplo, a Rainha, né? Que era do tamanho dele. Agora, Friagem, Astrodáctilo, né? Só amassar assim, aí já era. Isso também não é assim, né? Mas no murro era, né? No murro é só dar um murrinho assim, aí já derrota. Agora, a Pesquidust, ou o Pesquidust, né? Ele é um alien mulherzinho, mas isso também não interfere tanto, não. Mas, tipo, ele não é um alien físico também, não tem físico o corpo, né? Pra lutar, né? Então não adiantaria de nada também. E o Arraia Jato, ele tem uma certa força, né? Uma força um pouco maior que a dos humanos, mas ela não foi mostrada ser forte o suficiente pra lutar, né? Não alien tamanho em luta, então esses aliens, esses quatro aliens, perderiam a luta no murro e os três aliens que eu falei iam ganhar. Agora, usando os poderes, né? Primeiramente, ninguém ia conseguir acertar o Nanomec. Por quê? Porque ele é um alien muito pequeno, né? Aí ele pode ficar menor ainda, né? Tipo assim, no Omniverse eu sei que ele foi meio que rebootado, né? Porque ele perdeu alguns poderes, como o poder de ficar menor e também ele não dispara mais o raio do olho, né? Ele tá um pouquinho diferente no Omniverse, mas aqui no Destruição de Aliens, a gente conta com todo tipo de poder, sendo em jogos, em filmes, no desenho. Então, o Nanomec ia poder encolher. Aí ele encolher e ficar menorzinho, bem pequenininho, 3 centímetros, né, tamanho microscópico, e entrar dentro de algum alien. Ele poderia entrar no Pesquidust, né, porque ele é o menor alien deles lá, aí ia ser mais fácil. Aí entrar pela boca, né, porque entrar por outro lugar seria meio desagradável, seria meio esquisito. Aí o Nanomec ele entrar lá, né, ficar lá dentro, e ele poderia muito bem destruir os órgãos da Pesquidust, né? Ele ia quebrar lá o coração, ia dar um murro lá no intestino dele. Mas assim, como eu disse, né, o Nanomec é forte contra
inimigos do tamanho dele, né? Então, é que ia dar certo ele cortar lá os correios tudo. Só que a gente não sabe como é um alien por dentro, né? A gente não sabe se o organismo dele é que não o nosso, o humano, né? Então, eu acho que... Vamos supor que o Nanomex só ficaria lá de boa, né? Só lá dentro de boa, acumulando energia para lutar depois, né? Futuramente essas coisas. Ou só se esconder mesmo lá dentro, né? Mas, enquanto isso, né? O Astrodáctilo e o Arraia já tinham que estar lutando, né? A segunda luta deles dois, né? Porque já teve a luta deles, né? Eu vou deixar ele no card para vocês assistirem, no qual eles iam, assim, eles iam disparar um raio no outro. O Arraia já tinha disparado o Neurochoque pelos olhos. E o Astrodáctilo disparar um raiozinho assim nele, só pra contra-atacar. Que é meio que acontece muito nos animes isso, né? Um personagem disparar um raio, a outra disparar um raio pra contra-atacar, né? Aí o Arraia Jato, pra fortalecer esse raio, ele ia usar o raio da cauda, né? E também ele bater as asas, aí ia fortificar muito. Mas o Astrodáctilo ia usar a energia de estrela interna, né? Ia disparar aquele raizão da boca. Aí ia fortificar muito mais que o do Arraia Jato, porque os Neurochoques são fracos, né? Comparado à energia de estrela interna, né? Aí ia explodir lá, fazer uma explosão verde e o Arraia Jato ia levar dano. Aí, né, o Friagem aparecer lá, aí congelar os dois, né, ia pegar dois coelhos numa tacada só. Só com um congelamento mesmo. Aí, como eles estavam voando e foram congelados, eles iam cair, né, porque não tem como eles voar dentro do gelo, né. O gelo ia cair assim, aí ia quebrar. E tem uma teoria que diz que se um corpo estiver dentro do gelo e for quebrado, ele parte em mil pedaços, mas isso é mentira, isso não acontece na vida real, não. Então, o Arraia Jato e o Astrodáctilo saem de lá, né, do gelo, só que sofrer dano de impacto, né, que quebrar lá a racha, eles iam sofrer muito dano, né. Aí o Friagem ia lutar contra o Vampiro, né, eles iam estar lá no céu voando, aí o Vampiro ia aparecer lá, né, que meio que combina, porque o Friagem é um alien meio fantasmagórico, né, e o Vampiro é vampiro, né, então ia dar certo, né, dois monstros. Aí, né, o Friagem, ele ia ficar intangível, enquanto o Vampiro ia tentar disparar as corrupturas, né, pra poder pegar a mente dele, mas isso não ia dar certo, né, ia atravessar lá e tudo. E, assim, vocês podem estar dizendo, o Friagem não poderia ser controlado pelo Vampiro, né, pelas corrupturas, por causa que ele tem um Omnitrix, e o Omnitrix protege ele, e nem outro alien, nem o Insectoid, nem o Astrodact, nem ninguém, porque o Omnitrix protege. Mas vamos pensar numa coisa, ó, vou explicar pra vocês uma coisa. A gente sabe que o fantasmático, o Zisker, ele não pode possuir o corpo do Ben quando ele está transformado em um alien, né? Porque o Omnitrix protege. Mas muita gente esquece que outros aliens, os que não estão no Omnitrix, né? Por exemplo, o Dr. Victor, o Zisker conseguiu possuir ele. A Gwen, ele também conseguiu entrar no corpo dela. Então, seria a mesma coisa de eu dizer que o fantasmático do Ben, o Omnitrix, poderia possuir o corpo do Friagem do Omnitrix também. Porque, assim, o Omnitrix, os aliens são DNA, né? A amostra de DNA. Aí, tipo, a amostra com DNA é igual, então poderia. É a mesma coisa, né? Que, tipo, alien normal, alien normal, tipo, o Dr. Victor é um alien normal, não é DNA, ele é um alien vivo mesmo, e o Lord Transit também. Aí ele poderia muito bem jogar a corruptura no Dr. Victor e aí controlar a mente dele, ou o Zisker entrar no corpo dele e controlar, é a mesma coisa. Então, assim, o Vampir poderia controlar a mente de qualquer um. Eu espero que vocês tenham entendido, né, mas enfim, o Friagem, né, ele ia ficar intangível lá e não ia ser controlado pelas corrupturas, mas o Vampiro tem outra maneira de hipnotizar, que é usando os olhos nele, né? No episódio O Vampiro Contra-Ataca, o Lord Transitant tentou hipnotizar o Ben na forma de vampiro, né? Mas não conseguiu, porque o Ben tinha o DNA, né, de Vladat e tudo, aí não conseguiu hipnotizar. Aí, o Friagem, o Vampiro conseguiria muito bem hipnosar. Por quê? Porque o predador do Friagem é o Psicoleopteriano, né? O hipnótico lá do Nemetrix, vocês conhecem, né? Aquele lá que apareceu no episódio Malfeitor, né? Aí ele ia hipnotizar o Friagem, né? Normal, e ele ia ficar hipnotizado lá. Aí, né, o Insectoid ia aparecer, né? Porque também ele tava esse tempo todo sem fazer nada, né? Aí ele ia aparecer lá pra lutar. Aí ele ia jogar uma gosma assim no pé do Vampiro.
É grudar, né? Depois ele ia tacar o ferrão dele, dar uma ferroada no Vampir, cheguei a derrubar ele no chão assim, né? Isso é tão rápido que nem ia dar tempo do Vampir fazer nada. Aí, né, lá de cima, o Insectoide ia tacar as gosmas dele, só que ia usar os quatro olhos, né? Ele tem os quatro olhos lá, só que ele ia fazer uma coisa muito inteligente, só que na cagada, né? Na sorte. Ele ia disparar lá e, tipo, as gosmas, elas têm quatro olhos, né? Vão sair de quatro olhos. E, tipo, não tem como elas sair certinho no mesmo local, né? Aí eles ia soltar lá e elas iam por direções diferentes e uma delas ia cair bem na boca do vampiro. E olha só, o vampiro, ele dispara as corrupturas dele pela boca. Aí como é que ele ia soltar agora, né? Ia ser uma grande desvantagem. Aí pronto, ele ia estar todo preso lá no chão e ainda com aquele negócio gosmento nojento na boca, né? Aí o Insectoide era só chegar lá, né, com ferrão, aí atravessava o peito do vampiro e ele morria. Pronto, vampiro já tá fora, né? E o Friagem, ele ia deixar estar hipnotizado, porque aqui é a mesma coisa quando o vampiro ele jogasse corrupturas nos seus adversários, né? Aí quando ele se ele morrer, a corruptura se quebra, né? Então a pessoa deixa de ser controlada por ele. Aí a hipnose seria a mesma coisa. Aí paralelamente é porque aqui as lutas estão tudo acontecendo paralelamente lá, não é tudo tipo uma luta primeiro depois essa, né? Porque aqui eu não posso narrar tudo de uma vez, né? Mas enfim, né? Aí enquanto isso, né, o Pesky Dust ele ia entrar em ação também, que ele não fez nada até agora. Aí ele ia chegar lá no Arraia-Jato e no Astrodactyl, né, que ia estar lá no chão, depois ter sofrido o ataque do Friagem. Aí ele disparar aquele raiozinho que faz com que as pessoas peguem no sono, né? Tem aquele sonho ruim, né, aquele pesadelozão que o Pesky Dust pode controlar. Aí, no sonho, o Arraia-Jato ele ia estar tá apanhando pro Astrodactyl, e no sonho do Astrodactyl ele ia estar tá apanhando pro Arraia-Jato, né? Seria o sonho que o Pesky Dust ia fazer pra eles. Só que, tipo, ia ser aquele sonho lá, né? Que, tipo, você tem, aí tá levando uma surra, tá acontecendo alguma coisa, você começa a se debater, né? Aí depois acorda, assim, do nada, né? Aí eles iam fazer isso, né? Começa a se debater, aí acordar. E na hora que eles acordassem, eu penso que deixa ele fazer uma coisa meio assim, né? Meio inútil, né? Ele ia tentar dar um murro neles dois, só que não ia dar em nada, porque eu penso que deixa não é forte, né? Tem físico pra lutar, não. Aí pronto, já era pro Pesky Dust. Era só o Arraia-Jato disparar o raio de Neuroshock e o Astrodactyl o raio de energia de estrela interna. Aí eles iam disparar lá um raio bem forte no Pesky Dust que ia morrer. Ser destruído em mil pedacinhos lá e pronto. E o Nanomec tava lá dentro aí, então ele meio que fez uma burrada, né? Ele tentou fazer uma coisa inteligente, mas no final deu errado, né? Por causa que, como o Pesky Dust tinha sido destruído, né? Tinha sido morto, aí o Nanomec tava lá dentro, então ele também virou pó, né? Pelo raio do Arraia-Jato do Astrodactyl. Aí pronto, já estão três aliens fora: o Vampiro, o Pesky Dust e o Nanomec. Aí ia sobrar o Friagem, Insectoide, Arraia-Jato e Astrodáctilo. Aí, né, o Insectoide, ele ia lutar contra o Friagem. Só que, tipo, o Friagem ia derrotar ele fácil. Ele só ia fazer assim, ele ia pegar na cauda do Insectoide, aí ia jogar ele no chão, assim, ia cravar ele no chão. Depois ele ia pegar um gelo, aí ia fixar no Insectoide, assim, ia tacar o gelo no Insectoide, aí ia causar muito dano nele. Depois ele ia usar as clavas de gelo, que é meio que um clássico do Insecto daqui no Destruição de Aliens, né? Aí ia dar um monte de murro dele, né? Toma na cara lá no Insectoide, né? Aí pronto, já era também pro Insectoide. Insectoide foi, até que foi bem, né? Lutando contra o Vampiro, mas acabou perdendo pro Friagem. É, então ia sobrar Friagem, Arraia-Jato e Astrodáctilo, né? Aí o Astrodáctilo e o Friagem ia estar tá lutando lá entre si, né? A segunda luta entre eles dois. Aí, como vocês viram, né? Se vocês viram a luta deles dois, o Astrodáctilo venceu facilmente o Arraia-Jato. Assim, não tão facilmente, né? Ele ainda apanhou um pouquinho. Não, muito, né? Ele ainda apanhou muito pro Arraia-Jato, mas no final ele ganhou. Aí, né? Ia acontecer praticamente a mesma coisa, né? O Astrodáctilo ia fazer praticamente a mesma coisa e ia derrotar ele. E derrotar o Arraia-Jato. Então, o confronto final seria entre o Friagem versus Astrodáctilo. Aí seria assim, né? O Astrodáctilo tentaria usar o chicote de energia,
o raio de estrela interna, mas nada ia dar certo, porque era só o Friagem ficar intangível, né? Aí o Friagem era só entrar dentro da Terra, né? Ficar intangível, entrar dentro da Terra, depois ele sair da Terra e repentinamente entrar dentro do Astrodátil. Daí ele ia congelar o Astrodátil por dentro, né? Igual que ele fez na luta contra o Iguana Ártica, né? Ele congelou o Iguana Ártica por dentro. Só que o Iguana Ártica, ele é um alien de gelo, então ele ia resistir. Só que ia levar dano, mas ia resistir, né? A gelo, né? Um alien de gelo ia resistir a gelo, é claro. Mas o Astrodactyl, ele não é um alien de gelo, então ele ia sofrer um dano muito grande, mas muito grande mesmo. Aí depois era só o Friagem pegar as clavas de gelo, aí tá, e pronto. Friagem é o vencedor. Já são três lutas, mano, que o Friagem luta e vence, né? Já teve a luta dele contra o Iguana Arca, também teve a luta dele contra o Fantasmático e essa, né, dos aliens voadores, que mais uma vez ele foi vencedor. E você, concorda comigo que o Friagem ia espancar os aliens voadores, ia deixar eles com calafrios? Então, deixa aí nos comentários sua opinião, né? E também comentar aí embaixo quais os próximos aliens você querem para essa série, beleza? As próximas lutas, né? Deixa aquele like, se inscreve aí no canal, se não for inscrito, compartilhe com seus amigos, adicione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? E antes de terminar o vídeo, eu quero recomendar para vocês um canal. O nome dele é Antenado a Mil. É um canal bem legal de curiosidades, né? Ele começou agora, mas já tá bombando, né? Porque as curiosidades que lá apresentam são muito legais. Eu vou deixar o link aí na descrição para vocês conferirem e se inscrevam, viu? Que é muito show, vocês não vão se arrepender. Então, é isso, falou e tchau!